agora mais um Fábio em Ação. Dessa vez, o nosso cenário é o hangar da Esquadrilha da Fumaça, que completa 65 anos em 2017. Nós acompanhamos uma das muitas missões dos fumaceiros e você é nosso convidado especial nessa viagem. Embarque com a gente! Você já deve ter ouvido falar deles. Talvez tenha assistido a uma ou mais apresentações. Afinal, já foram mais de 3.700 em 65 anos de existência. Mas você tem ideia de tudo que envolve uma missão da Esquadrilha da Fumaça? Nós acompanhamos o Esquadrão de Demonstração Aérea em um circuito pela região norte do Brasil e pela Colômbia e registramos um pouco da rotina dinâmica dos militares que levam o nome da Força Aérea Brasileira por todo o país e pelo exterior. Cada uma das 8 aeronaves A-29 Super Tucano da Esquadrilha que participam da missão comporta no máximo 2 pessoas e o efetivo envolvido é de mais de 50 militares. Então, como transportar todos eles e mais o material necessário? A resposta está em um gigante, o C-130 Hércules. Para esta missão, uma aeronave apoiou todo o trajeto do circuito. A primeira parada para a demonstração foi em Porto Velho, Rondônia, onde o público de mais de 30 mil pessoas se emocionou com as manobras. Para mim está sendo uma experiência magnífica e única, porque eu nunca na minha vida vi uma apresentação aérea assim. Então é uma mistura de sensações maravilhosas, assim, é especial. Único, vou lembrar por toda a minha vida. A viagem continua, mantendo as características de integração nacional e representatividade da Força Aérea, que chega às localidades mais distantes. Dessa vez, a apresentação é realizada em uma cidade que tem, em toda a sua população, o número de pessoas que estiveram na demonstração anterior. Hoje, a Esquadrilha da Fumaça se apresenta aqui em Eirunepé, uma cidade do interior do Amazonas com cerca de 30 mil habitantes. E o público já começou a chegar para assistir a apresentação. Primeira vez aqui de Eirunepé, eu achei muito divertido. A cada demonstração, o público vê a decolagem, as manobras e o pouso. O pré e o pós-voo, no entanto, também são momentos cruciais. A rotina do esquadrão de demonstração aérea, da manutenção especificamente, começa no mínimo uma hora antes de cada decolagem. O que é essa rotina? Ela começa com a inspeção de pré-voo de cada aeronave. A inspeção de pré-voo é uma inspeção obrigatória que ocorre em cada avião antes do primeiro voo do dia. E ela envolve todas as especialidades que atendem o A-29, que são sistemas hidráulicos, motores, célula. E cada uma dessas especialidades tem um checklist para cumprir no avião. Então, o especialista de célula vai checar os comandos de voo, vai checar a quantidade de combustível, a integridade da aeronave no geral. Tem o especialista de armamento que vai checar o assento ejetável. Tem o especialista de motores que vai checar o grupo motopropulsor, que é o motor e a hélice. O especialista de hidráulica que vai checar os trens de pouso. Ao fim desta inspeção, a aeronave está apta à execução do primeiro voo do dia. E no pós-voo, nós verificamos a aeronave. Se não teve nenhuma pane durante o voo, que o piloto possa não ter percebido, alguma situação que possa acarretar um trabalho, para deixar ela pronta para o pernoite, para o dia seguinte, estar pronta para o próximo voo. É uma tarefa muito gratificante, tá? A gente, uma atividade bastante dinâmica, nós fazemos pré-voo, pós-voo, uma hora a gente estava acendendo combustível, outra hora fazendo óleo, outro momento está ajudando na comunicação social. Então para a gente é bastante gratificante, porque até mesmo que a gente vê o feedback do público, né? A gente vê o resultado no público, no carinho que eles têm pela gente.
E para mim, particularmente, é um sonho. Cada missão que eu faço, eu sonhei estar na fumaça, hoje estou realizando. Então é muito bom, é muito interessante participar dessa atividade. A gente chega mais ou menos 1h30, 1h40 antes dos pilotos. A gente faz o pré-voo das aeronaves, prepara todos os aviões. A demonstração ocorre, demora mais ou menos 50 minutos. Os aviões pousam, a gente demora mais ou menos 1h30 a 2 depois do pouso dos aviões para preparar tudo para uma próxima demonstração. É muito gratificante para todos nós, Anjos da Guarda, porque a gente escolheu essa profissão, a gente tem muito orgulho de servir a Força Aérea e de estar representando a Esquadrilha da Fumaça aqui na Colômbia também. Voar a 2.200 metros do nível do mar com as aeronaves A-29 Super Tucano. Esse foi o desafio da Esquadrilha da Fumaça na cidade de Rio Negro, na Colômbia. Pela primeira vez, os pilotos fizeram suas manobras a uma altitude tão elevada, em que o ar rarefeito diminui o rendimento dos aviões. Mesmo com essa dificuldade a mais, as apresentações foram realizadas com sucesso e as acrobacias encantaram o público colombiano. Participando da Feira EFER Colômbia 2017, os fumaceiros trocaram os macacões verdes pelos azuis, especiais para missões no exterior. A EFER é a maior feira aeronáutica da Colômbia e reuniu mais de 200 expositores. A expectativa de público para os 4 dias do evento é de 55 mil pessoas, que vêm até aqui para conhecer aeronaves, as novas tecnologias e assistir aos shows aéreos. Fabuloso, muito bonita, muito organizada. Que profesionalismo el de los pilotos de Brasil. Una presentación espectacular, las aeronaves de Brasil. Muy excelentemente fabulosa, muy creativos, muy innovadores. Pelo ar ser mais rarefeito, não tem nem dúvida que o voo é um pouco mais difícil. Mas a gente treinou bastante no Brasil, a gente fez 2 campanhas bem extensas para permitir que a gente tivesse treinamento para voar aqui. Eu achei o povo colombiano muito parecido com o brasileiro, eles são bem calorosos, eles gostam de ter contato, conversar com a gente. Eu acho que eles vibraram bastante, nada para ver no retorno, toda uma emoção do público. De volta ao Brasil e a nossa viagem está chegando ao fim. Em um cenário de cartão postal, a região da Ponta Negra, os manauaras comemoraram junto com a Força Aérea Brasileira o aniversário de Alberto Santos Dumont, no dia 20 de julho. Assim, foi encerrado o Circuito da Fumaça pela região norte do Brasil e pela Colômbia. Mais de 10 mil pessoas assistiram à demonstração e vibraram a cada manobra. Lá, como em todas as demonstrações, a equipe da comunicação social estava registrando tudo e levando a esquadrilha a ainda mais brasileiros. A Esquadrilha da Fumaça mais uma vez mostra sua versatilidade e capacidade de levar o trabalho da Força Aérea Brasileira aos mais diversos lugares, seja em grandes capitais ou pequenas comunidades afastadas dos centros urbanos. Ser piloto da Fumaça é representar os militares da Força Aérea Brasileira, né, e seu profissionalismo no Brasil e no exterior. Participar do processo de integração nacional e divulgar a Força Aérea em todo o país. É assumir a responsabilidade de bem representar todos os militares da Força Aérea Brasileira. É inspirar gerações, inspirar sonhos, inspirar emoções nas pessoas, nos jovens, nas crianças, né? Emoções e sonhos esses que eu senti um dia quando eu era criança também, de ver a Força Aérea voando nas asas da Fumaça e querer me tornar um piloto da Força Aérea Brasileira. Isso para mim é ser da Fumaça. Se você quer saber mais sobre a esquadrilha e até entrar no hangar onde ficam os A-29, é fácil. Nem precisa sair de casa. No site da Fumaça está disponível um tour virtual em 360 graus e você pode percorrer diversos ambientes do esquadrão. Também dá para conhecer o hangar pessoalmente aos sábados e domingos. Todas as informações estão lá na página da Esquadrilha.
Esperamos que tenham gostado do programa e enviem suas sugestões, críticas e opiniões. Até a próxima!